Chrome browser and use it to draft emails for obviously my college assignments and essays and even a amiga Samuel Leto. Samuel, estou a fazer trabalho na Guiné. Você disse, como é que tem dinheiro, brincadeira que tem? Como é dinheiro, Samuel Leto? Bom, na pera, minha irmã mais um dia. Bom, tá, desculpa. Esse é um programa com Mai Ganjai é muito fácil na Guiné. E um projeto de Mai Ganjai, que acaba ainda ter gosto, projeto chama Bin Limpo Sabunomi. Ok? É programa. E programa original com Mai Ganjai. Mai Ganjai ainda tenta ter gosto de ficar com isso, como se arranca ainda. Programa chama Bin Limpo Sabunomi. Ok? Naquele programa, no programa, agora sim. Ok. Programa chama Kebab Obedes. Bin Limpsa Bunomi. Que programa bom. Para quem pensa que tem alguma coisa, como se papia na metade de gente ou meio, não, qual pensa dos bias? Bin, põe limpsa esse nome. Mas não tenta papel com Muniro, o Stas Muniro, Muniro Balde, Custana Bissau, vai para vontade própria, põe um obra de história. Tem uma história muito, muito incrível para contar. História de verdade. História de determinação, história de Juragintes, e fazer parte de comissão, alto comissariado de comissão de Inter pela América. Ela é guineense que não vive ali na Grã-Bretanha, e não vive na Manchester, muito conhecido lá, e um alguém muito religioso, está envolvido na comunidade religiosa da Manchester, e vai voluntariamente para baixo essa contribuição, pagando-se próprios meios, para ajudar a organizar esse evento para levar gente para a Meca. Olha, não se vê como é que essa história é contar. Não tem uma versão. A minha entrevista, Jana Sano, que é alto comissário para a peregrinação. Muniro, não quero ter nem que pistar telemóvel. Talvez, se eu puder pistar alguém telemóvel, ou puder o cartão, ou vou chamar com um outro número, um outro ali, talvez, que ela dê solução, né? Talvez. Muniro, pediu um alguém, se tem um telemóvel, vou mudar o cartão, ou se tem um saldo, vou ir lá, vou pôr o papel comigo. Porque não tenta já tudo colar de maneira e cadá. Ok? Tudo colar de maneira, não tenta. Mas, não começa para contar a história de que se vê de Muniro. Muniro fazer parte da comissão de índice que vai à Meca. Ok? Que não vai à Meca. É que vai. História que não havia tio demais. De como, primeiro ainda, alguém dar o dinheiro, um quase canto um milhão, e basta. Outro dar mais 700 e tal mil dólares, desapareceu. E depois, passando uma rei de Marrocos, ou rei de não, presidente de Nigéria, ou presidente de Turquia, oferecia-lhe um piloto que tem. Ok? Essas inversões que não havia manga dele. A nós, enquanto muçulmano, a mim muçulmano, custa envolvido muito, muito, muito de gente vai Meca. Minha papel foi de comissão islâmica há muitos anos. Fala dele que tempo passou e só que tempo do Fatu, papel de Fatu, chamado Alaji Babu Fofana, tempo do Alaji Sambujan, que papel de meu amigo Seguna Balde, tempo do Alaji Yaya Kote, Malanjai. Esse estudo, naquele tempo,
tudo estava normal. E até porque manga de Índice-Kubaiba, a verdade tem que ser dita, manga de Índice-Kubaiba, né, naquela altura, é bem com bolsa que está dado para a Arábia Saudita ao governo de Guiné-Bissau. Ok. Essa não é só falando com uma bolsa que não dado a ninguém. Bolsa de estudos que não dado a ninguém. Bolsa de meca que não dado a ninguém. O que é que isso significa? Isso significa que tudo gintis kubai, ou kuribri baiba, é trazer para o próprio bolso. Para que é que não se vê? Estado de Guiné-Bissau, cada ninguém bolsa. Que tempo vai? É trazer instituições, é trazer partidos políticos, tudo trazer a bolsa naquela altura. Partidos políticos, está tomando. Os membros do governo estão tomando, é fazer campanha aqui. Bom, se só vou falar com uma, esse ano, 2022, não há bolsas para ninguém. Ok? E tem esse manga de confusão, e tem esse índice que é contente, ah, ele aqui tem um menino, com baiala aqui, que é cristão, que é muçulmano, que é animista, ele é militar, gente, a bom falar com uma bolsa que tem. Se só vou falar, bolsa não há para ninguém. E queria uma comissão. E por um alguém extremamente lúcido, um alguém com esse país árabe, uma qualquer alguém, e que tudo indo com esse país árabe, uma embaixador de Anasano, e vive naquele lado, e coabita com árabes, então ele consegue história, e como paraquedista não. Ok? Esse é importante. Embaixador de Anasano, que é um paraquedista, está lá. Ok? E a mim, Armando, teve um encontro. Uma entrevista muito crucial, se não lembra, com o embaixador Gianna Sano, de quem explicando de inovações, explicando o que é que aconteceu. De facto, se voglio dire, com esse Covid, manca de coisa muda, na tutta parte do mundo. Até no comidas, cá com um canha na bendita do San Fran, na Guiné-Bissau, uma coisa se muda com o Covid, e depois se muda agora, com a guerra de Golfo, a guerra de Ucrânia. Ok? Não tem falado com uma, nona vai Meca. Tudo que você papiar naquela entrevista, se você não aportar rádio, é entrevista. É de assim nascer, uma coisa diferente, total diferente. Mas para ver Covid, que número exorbitário que não vai ver aquele, incluindo aquele bolsa escadário, e cana tem. Ok? E cana tem. Coisa que cara, quem sustenta dinheiro do bolso, se é bom, acha que o livro vai cumprir aquele quinto pilar de Islão, confiança. Fiança. Paga, bobei. E são 4 milhões, segundo alguém falando, que equivale a 5 a 6 mil euros. Aquilo é que é dinheiro, sim, meus irmãos. Aquilo é que é dinheiro, sim. Aquilo é labor de manga de anos. Aquilo é obra de manga de gente na Europa. Aquilo é falta de sono para manga de gente na Europa para poder levar se para a pé ou ser mami. Ok? Então, e nessa fase, que é muito importante para não se ver o que é que acontece. De repente, ela vai amanhã, ela vai amanhã, amanhã, e não faz uma manga de coisa, porque não se vê no gentes. Esta chega meca, é que está preparado. Que é verdade. A boca traz um alguilado, lo sato lá. Vou levar para meca. Nunca olha para o pia que se vê, que se ouve. Nunca tinha embarcado no avião. Nunca, e chega de olhar, quer dizer, e tem coisas que nunca olha semáforo. E não precisa correr semáforo, isso é só lo sato. Aeroporto, Meca. Como é que pensa que vai na porta direita daqui, que é um hotel? Então, no programa, já na sano, contando, embaixador, contando como é que tem bater, e não fazer o ensaio, né? Lugar para um hotel, ele leva nomes, garante lá, para sinais como aquele, como a coisa está, Iago está puxado, que é curioso fazer, como é curioso fazer, para poder estar à vontade. Tudo gente contente. Bolsa que tem, está bom? Em vez de militar pessoas com baiana nega, naquela altura, ainda vai 300 e tal gente. Que elas tudo na travessia do bolso. Então, se só for falar com uma ninguém que anda a dar do bolso, tudo entra no dinheiro do seu bolso. São 4 mil e tal euros, ou 6 mil e tal euros, e que brincadeira. Bom, primeira história a contar na conferência de imprensa que não ouvi é que dinheiro dado a uma agência, que ela base que dinheiro, 1 milhão e tal, que ela base que dinheiro. Segundo, também dinheiro dado é base aqui. Depois, presidente de Turquia, ou presidente de Marrocos, ou presidente de Nigéria, que oferece avião para não perder nos mais. Piloto que tem. Meca é uma cidade que está fechada. E tem hora que o peregrino entra. Aquilo é que o último dia. Até um documentário, uma concessão de uma suma Guiné-Bissau realmente não pobre, nunca tem nada. É abrir uma exceção, uma brecha de
Gastei algumas horas, enquanto não consigo mais, nunca vai. Mais importante agora, irmãos, mas ninguém fala coro de dinheiro. Não de dinheiro, requerentes. Porque, mas nem como falar. 5 mil, 4, 5 mil, 6 mil euros. Manga de gente que a dormir na Europa para vir aqui lá. Manga de gente vai obra. Manga de gente limpa, fazer limpeza, trabalho duplo, porque por mim, compromisso que eu tomo com o papai, com o mamãe, com o padrinho. O desejo como isto um dia para o pai meca. Não cumpriu ele. E tive nem momento ali de que fazer o meu. Põe falar com o papai que anda bem. O mamãe que anda bem meca, ou a própria comissão vai educar anda bem. Então, ele comanda. A não ter uma cultura de calar. Ora que eu vou naquela. Ora que eu vou naquela. E está aqui essa especulação. Por que tem essa especulação? Manga de gente fica ferido. Que comissão islâmica? Comissão, alto comissariado para verificação. E tem gente de família. E tem gente responsáveis. E tem gente que está na via pública. E tem gente que governantes. E tem gente que precisa dele em seu nome. É falando, bom, a nós, é isso que acontece. É que lá cá acontece. Se não por da outra, não por da outra. Mas é senhor que não pera para entrevistar, o ser o Muniru Baldé. Ele tem essa vida na Grã-Bretanha, ali na Manchester. E um alguém de fé, e um alguém correto, e um alguém de comunidades. Ele próprio que paga essa passagem para a comissão lá. Porque está acontecendo ali na Inglaterra, ali, botou de sexta-feira, boa nota, sexta-feira, na Lisboa, gente está na Lisboa, boa nota. A minha irmã fazia parte de que grupos? Também sexta-feira vai limpar a igreja, mesquita, aliás, para ajudar a dar comida, tempo de nenhum, já tinha quase tamanho na mesquita. Este tipo de doação, este tipo de dádiva, este tipo de filantropismo, é? Este tipo, e está tá acontecendo. Não está viajando de um lado para o outro, para baixo. Então, é por isso que, nesse momento, né? Essa alguém lhe custa o Muniru, Muniru, e que é Muniru Contenal, e Muniru Balde, e falar com uma mistiba, se não puder papiar sobre isso. Porque está a Guiné. Ninguém captou ele viaja, não tem certeza. Mas, ora como tu cabeça não situação, não problema, não assunto, para me espelhar enquanto não vira a costa. Porque, a mim, olhar ontem, e tem um coisa como foi. Um poste como foi de Tony Goya ontem, de quem não fala com a atitude de bola um conte e por mim refletir nesse filho amanhã. Alguém fala com a não, pode fazer lá, parece. Tudo o que não faz, tudo o que não papel faz, e está refletindo a nós. Tudo o que a mim faz a nós de mal, e não refletindo a filho amanhã, de verdade, alarmando seu filho. Então, é o que mandei importante, porque não faz uma coisa que eu penso na bolsa, pensa no passado, o que é que acontece. Porque desde que Guiné-Bissau é independente, ou mesmo antes da independência, a gente não tem nenhum problema que tem, com exceção de 2 anos para ver Covid. Não pensa. Se tem mais um ano, a gente vai em Calempa. Porque nunca vive na Guiné há quase 30 anos. Mas é para ver Covid e todo mundo que vai com Covid. Que vai meca para ver Covid. Todo mundo. E está da pena, vou próprio que crente. Uma cidade santa de Meca, que ele cava limpo pus. Limpo pus. Só cachos com a bola. E está da pena. Vou de Vaticano, vou que crente católico. Limpo pus. Em castelhano. E está da pena. Vou de grande cidade, na Londres, por exemplo, não é como fala. Yeah? Muniro, para antes de mais um dia, minha irmã. Nunca se pensou o que é que não acontece. Talvez a os irão que a caceta para eu entrar. Nunca se vê. Se vou por uma pista de telefone, pistão alguém telefone, vou trocar só o cartão. Pouco tenta, talvez, e por certo, também mesmo assim, é? Não tenta aquilo. Aquilo é a última alternativa que eu vou poder fazer. Se eu tenho alguém que tenha um bom telefone para mudar, o cartão para aquele telefone, vou poder tentar, de ouvir se está por aí para mim. Ok? Porque um olhar e urgente para conversar, para não saber realmente que acabou. Pronto, cá aqui versão. Comanda o jogo na própria comigo, falou, irmão. Me falam que não se pode contar nada. Porque a minha pera até a da entrevista de Jana. Embaixador Jana na espera, como é? E na bimba, não para contar realmente. Porque versão que conta na conferência de imprensa. Nunca fala como é que a convenção diz, não.
Já falei que não. Mas de vez em quando é que lá, tipo, havia tanto dinheiro que está envolvido e que é bom só para fazer uma conferência que é claro, não. Fica de dizer. Dito salário da banca. Dito salário da banca. Para vir para a Praça de Bissau, para poder embarcar. Mas nem falou, tem gente que sai lá, zona de mato, que nunca que tinha na Bissau. Mas que esperança de mandar vai para limpar o espírito. Pambai, pambai, cumprir aqui, quinto pilar de Islão, 4 mil euros, ou 6 mil euros. Fica brincadeira. Ok? Em caso de que não aconteça, em caso, se tem alguém que me entra, só se ter um bocadinho de achega, porque em caso, se encontrei a mina palio, ou em Munir ou não, se tem alguém que me entra, vou falar só com uma boa pessoa, para que eu me encontrei e de mim, ou em Munir, não que tenha como mudar de telefone. Ok? Nunca se encontrei, meu. Boa noite, Jenny. Ok? Portanto, meus irmãos, como é que vamos falar? E tem que ele, essa na Guiné, de facto, não pensa como é que deve ser a decisão de qualquer alguém que está na via pública, começar um projeto. Não tem que prestar contas. É ali que obrigado, atenção. É senhor ali e cá obrigado para mim, bem papiado. Mas ele acha como é por bem. Para vir fazer parte dessa tragédia, porque essa é tragédia. Tragédia. E na Guiné, só aqui Guiné, mas em outra parte do mundo, está tecido manga de problemas. Mas guinense, puto é próprio como alguém na papel de religião, puto é como se na papel de religião no outro lado. No outro lado. Esse guinense é um povo muito amável. Encobre nunca, encobre confusão, com exceção de mais seca. Como era pedir esse dinheiro? O exceção do Baiseca, que vai pedir esse dinheiro, não coube ninguém mais para pensar sobre isso. E tem muita paciência e muita calma. Chita Kurumai, meu irmão, bom dia, boa tarde, boa noite. Então, não tem que para pensar sobre isso. E, sobretudo, terão aproveitar e também da minha chega. E ainda fiquem a mandar vídeos. Em casa, para pensar sobre isso. E ainda mandar vídeos de. Minha sobrinho, que fala com minha panha na Portugal, de como é sair de Guiné, é na acusá-lo de terrorismo islâmico. De terrorismo islâmico. Gabriel, livre com o Zé Rapazinho, Lina Islândia, Cássio com o Sermão, está na Londres e quatro irmãos estão ali. Quinto que vem de uma família extraordinária. Consegui meninos muito bem na Barca Arena. Se eles ainda falecem com os aliados, a nossa não tem que tomar muito cuidado. Barrar e cansar, mas é camalgueta. Não toma muito cuidado. E tem esse irmão que mataram na coisa lá, na Iêmen. E tem esse irmão que mataram na Iêmen. É para passar férias na Portugal, esse acordo, de acordo que é com o Obiá, está na mídia, está nos jornais. É para passar férias na Portugal, portugueses manda falar inglês, bota uma cuidado aí, meninos, está radicalizado. É ficar na viajar países, é na fazer um cacete aqui, não. Inglês, quando é que tem problema, nunca tem provas contra eles. Mas, no entanto, se armou, de acordo com artigos que foi apresentado aqui, viás, é matar o drone lá na Iêmen. Sálio Touré. É outro levar para a feira na Guiné, e na BIM, é prendi lá ontem, disse. Será que nunca pude debater? Nunca pude para pessoa sobre isso? Sobretudo, ali na Grã-Bretanha, a voz que está ali, a Jenny, Bona Jovim, tudo que tem filhos, de que idade, qual que importância, porque liga com o Islão também. Não te dá nem se buscar misto, tem que criticá-lo enquanto muçulmano. Tem que criticá-lo. E tem muito radicalismo demais. Muito radicalismo ali na Grã-Bretanha. Ninguém catunha, ninguém vai à mesquita. Pura mesquita. Escola corânica, ali, por aí vai. Mas não tem paciência. Não jubi. Não tem imames muçulmanos guineenses. Vou vai ali na coisa lá na Seven Sister, imame muçulmano está lá. Guineense, que está na mesquita lá. Que ela nunca quer radicalizar o filho.
Ok? E Canaro vuole va là e va a prendere tutto sabato, domingo, tutto il dia sta là. Che imam sta là. Perché altra gente sta tomando vantaggio adesso. E es che tristezza dei episodi tutto che non è così. Es che tristezza. Si vuole lembrare di cosa era di Mutalab, sta falando Mohamed Mutalab, un alguien che tenta rebenta con l'avion e poi bomba na citrus. Buona lembra del. Che la misura anche nella mia scuola, la Stanton School, molto calmo. In nigeriano, molto calmo. Nel tempo in Gungun, e creava un meschita là dentro, di scuola, di Stanton, di cosa di università, nel 2006, 2004, 2005, non trovava nulla. Che era molto calmo, non intende? Molto calmo. Ma che cacconci? Engana, se papi proprio vai in ambasciata degli Stati Uniti na Nigeria e fa la botta cura mia figlia nella ricca, e va là che tempo problema. E che tempo problema, non capisco, non capisco nulla contro lui, e che tempo problema. Alguien viaja che è di Olanda, non capisco in maniera molto tana problema. Alguien viaja di Olanda, o es mutala, per Stati Uniti d'America, dentro d'avion. Allora, non Guillermo, come costa? so Grillo, Armando, come? La persona che avanti storie è Ah, alguien che non d'accordo, mi conosce sento nel parlare, è stato. il mio collega di turma che tenta reventare bomba dentro l'avion per stare negli Stati Uniti d'America o ci si parla con americani ma ne figli una radicalizzata e fa la nacca tempo problema ma storia di mi scontare come imbarcato due gente in Olanda di certezza che gente e era agente di CIA o agente di non sei chi. E dà il bomba falso. Falso che dà. Entra dentro l'avion. Richard Reed, che copri il bomba nel sapato, che era anche lì a Londra, che era di Carzana. Che era cristiano islamizzato. Che basta si chiede l'avario. Então, in quanto musulmano, tem che tomare cuidado, soprattutto na Grã-Bretagna, lì, mesquita as mangas dele. É na radicalização, meninos. Sabe de mim, se o meu filho vai à escola corânica, sair está ali, na Seven Sister, o pai lá, que é homem de gente, está lá tendo sentido. Meu irmão, bom dia, boa Bora. tarde, boa noite. Não é pena. Como está? Bau, desacadena. Que prova, lá que vê? Além Alô, do nome, vosso nome. boa tarde, Armando. Boa noite, Alê. Como é que você? Como é que Me é? sabe? Sabe direito, Calde, entra só. Bora, me expor um bocado para ver na entração, usa na metade. Não há papel sobre quem descobriu a Meca, onde alguém que está lá na comissão e me se vinda essa versão, mas não tenta entrar na liga conseguir. A mim pensa como a minha máquina, mas voglio conseguir entrar. E aquela que não há pedido Muniro, Muniro que está na Bissau, nem momento. A Se minha palavra não está é na o luta na homem que móvel, que é entende. pimenta, porque é essa É versão. palavra. Fala, aqui verso, aqui rapaz aqui fala, é prendido na suma terrorista, na coisa lá. Ah, Fala, não na me pergunto. Portugal. Fala, Não me pergunto. na diverde a não muçulmano guineense, como aqui na outra porta, lá que me se entrevê, porque coisa de Meca, mas não capo de falar nada. Tenho a contar. Enquanto o homem quer empreender, o professor obrigado. Fala, a mim, que me pude falar? É, a nós muçulmanos, fico no dirigente. Desse na Yara, na Tchutchutchu, e na leva, como aqui Alô? na leva, gente, e na metino era, manga de erros na etera. Atlige, cá faz nem um missa. Presidente de PAIGC tem um diploma que se chama conhecimento, e muito importante, se e branco, se e Alcorão. Deus pro fala, Ikra. Vou livre de cunse. Lei. Voilà. Presidente de PAIGC tem um diploma aqui em Sucumã. Muito importante, sou filho de Guiné. E, gente de religioso aqui em Sucumã. E presidente de tudo guinense, PAIGC agora, tem parte muçulmana, tem parte cristã, tem parte animista. Que gente religioso vim tomar Alcorão na português. E leva e vai dar suma prenda para falar com uma
Esse tipo português, uma boba e busca conhecimento. É possível, não na da expo, lei também. Possível, que Deus fala na Alcorão. Então, está se ligando ao Alcorão também, um livro sagrado, um livro de espírito, olha, que conta tudo, nada que falta. Que comunidade muçulmana, Landarap, e o Abiquila da Som, vai fazer um confronto de pressa. Falando assim, como na domingo do calibre da Alcorão. Com gente, como é que é isso? Se olha aqui, gente que faz o confronto de pressa. E gente religiosa que se como outro sana consenso lá, amigo, outro sana sim, outro sana sim. Mas também olha, se eles papia, com a população que está atrás, que se vê, que se vê, passando na África, não se vê. Manga de gente está sendo muçulmano, só, mas está se vê de raça, de que na lei sutra, mas como é que coisas de prática, fundo e catacipe. Gosi, na medicina, tudo na era. Que é a cadíbre fascito. Nem o Alcorão que fala aquilo. Que manda, a mim, que me através na boa antena, para falar tudo gente que na segue, para todo muçulmano que dizem, se não adianta, não dizem, como aqui não leva, não comunidade. A nós, muçulmanos próprios, no dívida de como é que não leva na comunidade. No dianteira. Com esse bem na própria, tem que respeito o que tem na nossa chefe religiosa ali. Para ver de maneira que está porta. Para ver de maneira, é tipo como é que está. O que está hoje aqui na lado de cristão. Tudo está organizado lá de cristão. Mas nós muçulmanos, para ver de barriga, quem pode falar? No bairro, não estou aqui no outro dia. No outro dia, caminho. Mi ermo, de onde alguna proprio nel momento? Di onde? Da Non calda sarà ermo, sono. Bissau, dentro di Bissau. Non so. A me che Non sarà storia di Bissau. Domingos Contreras con Alcorão, senti molta pena, perché sapevo con sì, maniera che abbiamo consigliato Domingos, ante noi di Farin, di mia terra, per un oggi come, oggi che non andava a chiena a falare come Domingos, che cosa era musulmano, che la televisione di Guinea fuori Bissau, Guinea tutto. A mim sabe na Guiné naquela altura e que a coisa que sabe, me pergunto como se tira para a gente. Não pensa como é que eu falo, a responsabilidade tem que ter em garante. A mim, não faz um programa semanas passadas, uma coisa também religiosa, não fala assim, militares têm problema lá, mas religioso também tem um problema, é ter uma responsabilidade em garante. Tem uma coisa na cura, mas nem momento, e se o corpo tem problema, problema, tudo a gente se vê. Tudo a gente se vê, mas se o corpo tem problema, tudo a gente se vê, mas é na pena que dá, né? Tem base. A minha fala só de não religiosos de nós, a nós, porque esses estudos muçulmanos, eles conduzem muçulmanos, um deles, nem momento, é para coisas danas, porque se o problema tem, se só tem problema com o Breno, ou o Domingos tem com o Sissoko, aquelas que não sofrem nada, aquela população que não sofre. A minha pergunta, religiosos a nós, e como é que tá conseguindo dormir, sinceramente? Lá, ali de que não falou. Alguém parte um Lá, livro ali de sagrado? que. Não, eu quero só. A meu livro mais grande que não tem, mais grande, mais bonito que não tem na minha plateia, e Bíblia. Mil e tal páginas. E livro mais presente que minha colega Patrícia vai para Angola, em inglês, né, vai. Bíblia, livro mais grande, mais bonito, ilustrado de maneira incrível. Mil e tal páginas, que não tem na minha plataforma, plateia, não tem na Bichala, não tem amiga cristã, mas que palavra de Deus melhor. Alguém na parte do Alcorão. A minha casa me deu moral, Sanel. Esse que aqui, gente, daqui tem, que gente vai, como não fala tempo, vai lá de Sarissó, vai lá de Malandjai, vai lá de Sambujan, vai lá de Caramba, vai lá de Fofana, e que aqui tempo. Não! Gosto, não quer se poder. Era para se vir, mas estou contando realmente o que é que aconteceu com a gente que era a América. Que levantado, que levantado, que levantado. É, ali ainda que uma fala é muito importante. Para ver tempo, boa dia, como uma opinião.
Não ouvi muito bem. Alô, um áudio. Não ouvi. Fala. Decuna fala um ponto muito importante. A Liboia é momento de indecisão, mas se você corta, não é problema que problema. Exato. Eles religiosos estão ali. Para ver de barriga. Mas se socorro que tem problema com um cristão, pum, não vou dizer lá na conferência, parece. Fala, vou dizer de cura, fala. Fala, não dá um exemplo, não dá um exemplo, não bem que acaba, não. Ministro interior, Sim, senhor. como é que se nome? Boubacar Balde. Boubacar Balde, partido Boubacar Balde, vai matar. Não, Boubacar Balde, antigo ministro interior que faz, sai, gogos. Sim. Voilà. Não, pensa como é que Boubacar Vai matar. Não, não, não. É Boubacar Balde, gosto que morreu. Vai matar se inteiro. Nasce casa aqui inteira. Mas não sai nasce casa. Na coisa dele não sai. Não vai sentar diante. Dentro de 3 minutos. É Brema Câmara Tiga. Ele olha depois não entera. Não, bem. Não ouviu muito bem. Gente grande se sente lá, religioso, tudo se sente lá com o serifo. Dentro de 13 minutos, o Sim, homem pode grande dele lá, dentro de 13 minutos, ele não entra, não acaba só, não sai lá. Para ver, eles próprios que religioso, próprios que pensa de tchulo, próprio que tem. Para ver, ele vê uma tira só e diz que isso como é tchulo tem. tranquilanta, papi dele. E tem um serifo que me sinta. Costuma ele me sinta perto desse dia, carguei lanterna papel. Na papel. Em cana, nossa lá em cana, chama nome de Gagui. Mas tem um homem grande de cor, tá sana. Se ele for me chupar no lugar, para nós li. A nós li na maré própria. Não na papel, mas a coação que está junto. E para não na papel, vou dizer, sangue de fato, e sinta. Tudo contra a cara. Não na papia mal, com som caça junto. Um palagos, esses itens de dificuldade para papia, para ver que, como é que se o papia morre lá com uma olhada lá do Ciso, uma perdi. Se o papia morre, gosto, clique e manda o cana, o ninguém se boca. Vou dizer, que é o Alcorano que toma idade de domingo, na binda, que é o Alcorano que toma idade de domingo. Alô? Sim, não ouvi muito bem. Não ouvi muito bem. Voilà. Típico, antigo ministro, de, antigo primeiro-ministro Aristides Gomes, que vai, quando abu falecido Abubakar Balde, lá na Mansoa. Agora, Abubakar Balde, tudo alguém que se. Você é da religião na Eterna, você está se. E alguém que tem o conhecimento na. Que livro, que livro na português? 3 livros e toma e parte Aristides Gomes. Toma, gente toma, Alá de Moussa Kébé que o outro. E vai dar para ela para domingo. Pois que gente que faz conferência, que gente que faz conferência de prensa? Nunca pensa tudo gente que sei lá, ninguém que mais conta no conhecimento a lá de Abubakar. De Mansoa. Boa conversa. Ibarra, mas Boas não, pera um ponto, alentos. meu irmão, pera só um ponto de Meca, porque que está dizendo o negócio? É a situação de Meca, a Bussana Bissau, como é que na papiada? Bom, você é coisa de Meca, a mim que nota de Irã, para mim próprio que não fala assim, a mim é momento que na 2000, antes do Covid na Landa, a mim trabalha 2 para 3 anos na comissão de Meca.
Mas se você não cambia, você toca aquilo lá. Está na, aqui como o programa de Meca. Está num jogo. Jogo político está dentro. Aquilo não falou. Jogo político está abaixo de coisa lá. Aquilo não quer ser claro que é. Que jogo? Mas primeiro era que a mim hoje, na comissão de Meca. Antigo dia, mesmo no ministério, se outro ministério, tem outro funcionário que está lá, que é Catassai. Na toda a administração, e tem outro funcionário, que é Catabai, que é se funcionário lá, se outro. Comissão que hoje, se uma maninga está falando da Mancunda, da Mora também, esse Nhabolanda. E tipo de comissão é bi. A mim, hoje, 60% de que é antigo, tudo trato. Quem que está na comissão, você viu com o sala direito que pede a sessão, a boa fora. E política? E questões políticas? E que... Não perdi, meu irmão. É assim, Lamine. Sim, Lamine. Lamine, não apera ainda Muniro, Muniro Balde. Que fazia parte do comissariado de gente que não vai Meca, que vem falando, vem contando alguma coisa. É, mas e quer demais também para não papiar de assuntos islâmicos na Guiné. Esse homem que aqui papia aqui, uma coisa aqui certa, não se vai completamente. Domingos partiram um Alcorão. Que gente que vai partir do Alcorão é tirar eles do trabalho. Quer dizer, o que é que não passa na Guiné afinal? O que é que não passa na Guiné-Bissau? Vou contar. O que é que não passa na Guiné? Ok. Ok, mano, conta-me. Tem que ser breve, porque eu sou uma com uma nota andita, vai já. Está nesse programa desde muito tempo. Como é toca que questão religiosa, que a nosso tudo religioso, não tem que. Cada quem tem que dar sua opinião, porque não tem que deixar coisa de falar na boca, cá está. Ter uma opinião é certo e válido ou não, pronto, não tem, cada quem tem que dar sua opinião. Pois. Então, na fala, boa noite a todos que estão a escutar nesse momento. Bom dia, boa noite, boa tarde, é só uma coisa a falar. Primeiro, me se toca na questão de essa comissão de peregrinação. A mim, camiste, na papel, não camiste para ninguém associar que questão política, porque essa questão religiosa não no papel meramente de questão religiosa, não cá na papel de questão política. Mas a mim, para minha vez, a mim lá me não entendi como é. Primeiro quem que falia, se não me chama Presidente da República, em cana papia de na questão política, na papia, na pessoa de primeiro, Presidente da República. Para ver de quê? Porque se aquele comissão, aquele guinte que é responsabilizado, para levar guintes meca. Ele é sindi, está apto, é sindi como está preparado para organizar como é que é por ele levar guintes meca. É tirar guintes de tabanca, se calhar tem guintes que catena nem que dia é para tirar um transporte para bem. Com sentido de como é na bai meca. É ficar eles no aeroporto, é fazer tudo que quer entender como é de fazer. Se calhar, a minha panha vez, explicação que dá. Justificação que dá, é uma justificação que a mim na minha cabeça nunca entendi até agora. Nunca percebi. A mim pensa como é, tem manga de guinense suma a mim, porque a mim mobile, de início até fim, e tem manga de guinense que eu percebi também, suma a mim. Se calhar tem outros que eu percebi, que está também na Jubi, no cupo de talvez escrevi, ou cupo de entrar para explicar, no, que é que entende que a comissão fala. Porque primeiro, dinheiro é falando como o governo cada dinheiro. Eu falo, governo, cadê dinheiro que apoia? Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, é falando como ele se paga dívida com o Estado de Guiné-Bissau tendo para a Arábia Saudita. Esse é o segundo ponto. E bom, orco Guintes na papia, percebi como Guintes também quer na papia, que ele, pelo menos até está pensando um bocadinho também. Terceiro ponto, é falando como é problema de avião. É lugar avião 4 bias. A mim não houve duas, agora houve quatro. Ok, minha primeira questão. Não, é luga um, é contacta outro, é paga 50%, é contacta outro, é paga 50%, é contacta mais, não sabe? Jubi que viu o direito para sempre partilhar lá dentro. Não entendi. Então, a minha questão é essa.
Onde que é esse governo? Cadê dinheiro? Se quer receber apoio do governo, onde que é esse dinheiro? Quem não paga que dívida de Estado de Guiné? Tem na Arábia Saudita. Tem que sobra que dinheiro de lugar avião, mínimo, se eu falar 12 dias, mínimo 12 dias. É que lugar avião, 12 dias que é capaz de vir. Onde que é esse dinheiro de vir devolver? Kil Guintis, que acabou em Meca. Essa é a minha questão. Segunda questão. Nessa conferência de imprensa, é falar com o presidente da República, que seria o Umar Sissoko Mbale, que é fala, eles que falam, e falar com o e não paga Guintis que dá dinheiro para o Meca. E se Kil Guintis, quem que camiste toma esse dinheiro, então, se Duno está para o próximo ano, e nascer o primeiro guintes que não vai peregrinação. Essa é a explicação. Então, em alguns momentos, dentro de algumas horas, não houve dissolução de aquilo comissão. Aquilo comissão dissolvido. É destituído completamente. E falaram como presidente da República que destituiu. A mim me disse, quem que tem a razão? E complô entre o presidente da República que aquilo comissão. Ou, o que é que não aconteceu? O presidente da República ia agir precipitadamente? Ou então, o que é que não aconteceu? A mim encaixava com uma. A mim, na minha vez, não está pensando com uma, porque guinense nunca gosta de traduzir guinte para a justiça. A mim está pensando com uma. Se o presidente da República sentir com uma, que comissão, conferência de imprensa que era, é ele, e cadê esse conhecimento? Ele quer assumir responsabilidade de ninguém, de dar dinheiro de ninguém. E quer também melhor para e tirar essa cabeça e papia e falar: bom, a mim, e tem comissão para isso, a mim nunca faço parte daquela comissão, a mim, presidente da República, nunca ter dinheiro para pagar ninguém. Ou então, nunca assumir responsabilidade de incumbir com uma próxima ano não leva ninguém meca. Essa é outra questão. Segunda questão. E cara, podia aqui na distrito aqui lá, enquanto Kil Guintis está traduzido se contra eu cometi algum crime, porque eles que tomam dinheiro na mão de Guintis, a os quem que não vem paga aqui Guintis é dinheiro? É destituído, é bem para casa. Quem que não paga aqui Guintis é dinheiro? Em algumas horas que é da conferência de imprensa, a mim se vi como que Guintis que está lá, que homem grande que está lá, e tem outros próprios que coube crioulo, que eu quero saber o que é na papel dele próprio. É que se vira próprio, o que é que o Guintis na papel dele? Eu não entendi. Então, o distrito de Guintis é bem para casa. Que o deles forma, o deles um argumento para continuar enganando aquilo no garante que está lá para valer de boia. Porque guinenses têm esse sistema de engana Guintis. Para valer falar de boia, a ministra vai lá, a que tomou dinheiro, mas é tirão. Se é que é tirão, mas não paga. É tirão. Se é que é tirão, mas não digo como é que pode pagar. O que eu acho é que Kil Guintis, que dá seu dinheiro, é perder seu dinheiro na nada. E quem que é culpado, a mim pensa como o presidente da República, para ver que a dívida destrutiva, que comissão, naquele preciso momento. Porque e que é questão política que se tem em causa? E questão religiosa que se tem em causa? Essa questão de religião, não deixa política. E alguém de PGC, ou de MADEM, e de PTG, e de quem é que aquilo que está em causa. Porque o que é nomeado, é que é nomeado no nome de nenhum partido. É nomeado no nome de Comissão Islâmica. Que é nomeado. Essa é uma questão. E outra coisa. Se e falar do como, domingo se mostra a partir da Bíblia. Mano, Alcorão, exatamente. Desculpa, porque Bíblia, pronto. A mim. Ora que a bo o firma kumbana não tem a Bíblia para parte a bo firma kumbana a mim não prefere parte kumbana a Bíblia em deixar o ver de quê? Porque não tem que evangelizar que se a mim miste para kumbana ser muçulmano não tem que contrariar. Peraí, vou falar como se eu tenho a Bíblia, ou me fala se eu tenho o Alcorão, um firma com Baná, ou na Dan Baná. Na parte em Baná. Ou na parte lá, Alcorão, que a Bíblia. Sim, na parte lá, Alcorão. Sim, a mim.
Não patil. Para ver o quê? Não patil para influenciar, para vir para a religião. Para vir junto comigo. Eu gostaria de vir junto comigo. Mas o Manaca está ainda junto comigo. Preciso mostrar. Mostrar provas de que caminho está a seguir. Alcorão com Domingos Patido. E para mostrar provas de que ele, enquanto religioso, que está a seguir. Qual é a religião que está a seguir? Que religião fala? Que religião está a servir? E para Domingos, para Domingos Balei. Se Domingos está de acordo, eu podia imaginar que é o Corão com Domingos Patido. Se Domingos Balei que é o Corão, tem que olhar uma página naquilo que eu convenci e consegui converter, entendi que, olha, a mim, se calhar, a religião que porque domingo é religioso, se calhar a minha religião que a mim estava a seguir, e é sim melhor, porque ali não olhou um coisa ali que não olha naquela outra religião. Ou por imaginar o nível de bondade de que alguém que bate o Alcorão. Não dê mal. Porque domingo Simões Pereira. Porque líder PAGC. Não tem que parar uma malvadeza. Não tem que fazer coisas que têm sentido. Não tem que parar isso. Guinness tem que parar o seu coração. Oi. Lamine, e foi pena. Vai Paris, nunca conseguiu. Na Paris, você dizia. Mas a mim, eu não publica na. O Bin tem perto de mim na defense. Oh, está na defense. Mas não volta outra vez a esse assunto. Não espera. Na pera, minha irmã, tudo, mas é Muniro. Muniro Balde. Na espera como uma pista de telefone ou alguma coisa para poder entrar por aqui. E esse direto e só sobre ele como este. Bem, esse é um programa, né, lembra da gente? Com mais ganjai preparava para fazer. Bem limpo essa cabeça. Se tem algum problema, a gente não jogou na via pública. A mim que não serve primeiro, alguém vai procurar esse programa. Mas, infelizmente, mais que consegui levar. Que é que você acha como realmente deveria acontecer nesse momento? Porque, liga, a mim não me manga de coisa. A mim entrevista o embaixador Janassano. Entrevistá-lo a mim. Janassano contando de coisas que é bonito, de facto. Para além de redução de número de peregrinos, e também a gente lá na tabanca para mim mostrar-lhes como é que a pia está ajudando com água, como é que está fazendo, nunca sei o que é tudo está fazendo. Mas, infelizmente, ali, nesse momento, não pensa como é que há questões de finanças, mas sim logística, e avião, piloto que tem. Não é que eu falo, a mim também fica estranho, porque se só vou contar no aeroporto que vim, no aeroporto que vim, eu tenho que falar, mas não, que próprio, que comissão acaba de aqui. O que ele está mostrando a nós enquanto que dias? Primeiro ponto, o que não tem que fazer nesse preciso momento? O que não tem que fazer? E questão de gosto, autoridade competente, assumir-se a responsabilidade. É responsabilidade, quem que tem que responsabilizar para esse caso, ou é torna aqueles que devem tornar o seu dinheiro, ou é render uma solução, é conta aquele guindes que devem ir Meca, que acabar a Meca, para contê-los uma conversa que não ouve que sai a orelha. Essa que é a solução nesse preciso momento? Dionísia Vaz, que está de acordo com o Omar Dionísia. E tem um imã que na converte gente na Nhoma um ano e converte com cerca de 12 a 13 mil gente. Aquilo é um homem balanta que vai ao Brasil, que por acaso, partindo com mal, e dado ao Corão, e lê ele, e converte. E que hipocrisia não, meu irmão. Não. E tem que estar tocando de vez em quando. Esse imã na zona de Nhoma, esse na anos. Na 2005, 2006, para 5, óbvio, que depois de 20 a influência de Ahmadias, que o Kumbayala mandou embora, para 5, mas antes ou depois de que ele é imã, lá na zona de Nhoma, e converti mais de 11 ou 12 mil pessoas que convencem. A mim não lembra bem que zona, é mostrar um poço, um fonte, que é falar como, que ele é fonte de Assalamu Aleikum, não da banca balanta. E tem um iago que eles é fácil, mas eles também compõem um bumba de água lá, eu falei assim, bumba de Salam Aleikum. Portanto, encaixa a hipocrisia, não. Você toma um cusa, você lê, você encarna, ribadeira, liberdade. Não tem que tomar muito cuidado. Essa palavra hipocrisia, talvez, é de melhor que não pode usar nesse caso. Você tem um livro que você tem, você aprende aquilo.
A mim, quando a gente sai de religião muçulmana, é pegar no catolicismo. E barrado. E acontece. A mim, gente, um deles é falar com uma paz, com uma droga, o George Weah, um dos grandes jogadores, que era muçulmano e gosta de ser o cristão. Portanto, não tem que tomar muito cuidado, não levar a calma. Porque a coisa está muda, pecador. Mestres mudos que ser o livro. Mas não é que lá a menina falei, por áudio, alguma coisa que está lá. Domingos mesmo que ele nunca ganha moral. Acredita-me que lá. Não, como a firmeza, como a firmeza. Não afirma que lá, porque não consegue aquilo emergente, não se bicar que se devoção a si religião de céu, vai que ele tem cacheu, e vai que ele passagens que está fazendo lá, mas também como é que ele respeita Islã. Aquilo lá não se vê naquela gente de farinha. A nós, lá na farinha, não se vê. Como é que Domingos respeita Islã? Nunca fia, nunca Domingos na mulher diz de coisa de cristão para ver coisa. Mas, o que está acontecendo? Após o exemplo de imã lá na Nhoma. Não, espera só um curujinho, irmão, porque não é isso o comentário. E a mim, não no papel, porque não está no papel de Alcorão. Meu irmão, e por ser o teu Bíblia, tem a mim que muçulmano, o pati Bíblia, essa tem a ver com hipocrisia. Tem a mim que muçulmano, o pati Bíblia, e convence. Não sei de religião muçulmana, não vai ser o cristão, impossível, meu irmão. É, Dionísio, tem interesse do humor. Como é que eu não consigo ser piloto, se só consumo piloto? Não tem tanto piloto lá, sabia? Filho do Fábio é piloto. Não tem Zeca piloto. Não tem Marijão piloto. Não tem Casquia piloto. A mão vai acreditar como falta piloto com o gente que vai. Mano, irmão, espera um ponto. Espera só um ponto. Espera, faça uma questão. Se calhar eu pude responder. Para talvez eu pude ter alguma coisa que eu pude pegar nela. Na explicação, toda essa explicação de comissão de peregrinação. Que cabo, que é falar com o convencido? Abo. Gente, se cabe, uno usa com sempre com a gente, se cabe, tem convencido, mas gente, não, acha como é? Não, sem justificação. Sem justificação que é da suma abo, na abo, fui bucabeça no lugar de quem que livre de baiba, bucabai. Pevin se entendeu, é da ué justificação que é da sim. Que cabo pude entender como não, abo? Porque e tem alguma coisa que eu poderia ter balançado ainda que eu poderia entender. Não, é bom, é ainda pode ser, é que pode ser. Que se é bom, no lugar. Que é papel que eu poderia talvez consolar? Que eu poderia acreditar? Como, para consolar? É, para consolar para a gente trabalhar. E que é para mim, que é livre fazer que eu poderia consolar e para cada um deles que dia próprio e fazer essa conta bancária. Aliás, conta e dá dinheiro, você vai ver que nega até conta bancária. Se eu põe dinheiro na conta na Guiné, cada dia o banco está tirando um bocadinho. E aquilo que é engraçado na Guiné. A mim que abre conta de banco, conta bancária na Guiné, um põe para ser 30 mil francos. Não, dentro de 5 meses é dinheiro com uma taxa, tudo bom, ué? Nem que toca aquilo ali, não, a taxa vai. Agora, se eu põe dinheiro na conta, você na França, me está ali. O banco está trabalhando com o dinheiro e te dá os juros. Mas na Guiné é o contrário. Aquela não ser uma perda para eles para pôr dinheiro na sua conta. Não. Dá dinheiro, já que ela não dá, coroa que não dá, hein? E quer dinheiro que não dá, você vai pôr na mão. Não. Mano, pô, eu quero responder a questão. Porque dinheiro não está ainda, não está ainda fora de questão de dinheiro. Não sei justificação que é da. Me perguntou justificação que é da. Que chama aqui de independência. O que é que convenceu naquela justificação? Meu irmão, eu falo piloto que tem que com pura fácil. E deve ser como que piloto com caminho de meca, que é tudo piloto com caminho. Então, afinal, eu só vou entender. A mim não entendi, francamente, não é que conferência de imprensa e que convenci, mas a mim não entendi, que não rola bater, mas não é que não rola assim. Nossa. Não está a ponto agora, para via de que manda, qual é o tipo de explicação? Para via de que manda, que brincadeira que a gente está nela? O presidente da República está certo, um guinte se entende, um guinte garante, para uma questão de tanta responsabilidade. É contexto tipo de conversas que é na PPP, sim. O presidente da República está certo, destituir aquela comissão. Quem que pode convencer com uma e com um complô que queria? Quem que pode convencer o que é isso? Porque presidente da República, vou buscar coisas claras, certinho. Mano, quando? Cinco mitieros. O cara vem falando, não, como não. Lá me curi, o bai. Depois não gerir. Não. Uma coisa positiva e triste, porque se contra Munir o Balde conseguia entrar, ele fazia parte de gente. Porque assim, e a ação coletiva, mas já me está falando sempre, como um purista no estádio Wembley, com 80 mil espectadores, não será a missão.
E algo que mandei muito importante é que me se vai fazer. Se consegue conseguir entrar bem na selva bonito. Não tem Samsung. Ok, mano, muito obrigado. Está já na hora de dormir. Muito obrigado pela oportunidade de cuidar. Até a próxima vez. Pensa não num papel para privado, não é legal? Inshallah. Inshallah. Samsung. Armando. Sim, boa noite. Bom, vai lá, que tempo passa, irei que complica um bocado. Vai lá, já sim. Sei. Que a mim, então, que a mim contou? Se contar lá, Munir, se bande com mora nela. Teve a pistola telemóvel, ele serve muito bonito. Ah, Munir, eu consigo, Munir, eu consigo grito. Não, é Munir, na. Não, é Munir com o papel dele, sim, é Munir. Ah, ok, ok. Hã? Ah, ok, ok. Não, Munir com o papel, Munir faz parte do... Ele com o papel, até gosto, ele podia entrar apenas em versão, porque ele que pediu. Por isso que uma votação não custa lá, bota-me se ele me sabe o nome, é que acusa coletivo. Qualquer hora, não pode ele me sabe o nome. Yeah. Como agora? Que agora que o Bobi começa a aconselhar sobre a gente? Vou conhecer algum que ele vai me acabar. Como é que se reação? Como é que ele reage? Me fala, se vou conhecer algum que ele vai me acabar, quatro formas de reação contra um amigo. O que ele vai me acabar? Assim como não tem problema de. De Sam Sirin, com de rede. Senhoras e senhores, esse exercício que nós estamos analisando, sim? E para também exige no religioso, sobretudo o muçulmano, para assumir uma certa responsabilidade na sociedade. E verdade, como é, e que é preciso ser cientista de roquetes, possível como é. Se socou com o Brahma Camara, sobretudo os gintas que estão no poder, no momento ali, é que a Ana canta mesmo cantiga. Nunde não religioso. Nunde não religioso. Pé papia, para que a coisa descamba. Num deles. A história que esse senhor que sai ali fala, que faz assim, que para mim, talvez o ponto mais baixo de não comunidade islâmica, aliás, não religião, não líderes islâmicos. Nunca encafiante, garoto, não ouve esse, como alguém partir um Alcorão, ou bater outro trabalho. Alcorão, ou religião muçulmana, é religião de paz. E religião de entendimento. Em uma religião com manga de Gintz Alcibar, Nicolas Anelka, Bancassi, que grandes jogadores, grandes, Muhammad Ali, Louis Assindor, Sergio Juaru Basket, Karina Abdul-Jabbar, tudo converti para ver acha como e religião de paz. E religião de entendimento. Claro que tem radicalização, que ela também é diferente, outro falange. E tem. Porque se olhar os, não dá só na cama, só um bocado. E na qualquer coisa que acontece, porque fala ataque terrorista, primeiro que você está pensando, muçulmanos com o bumba. Mas, gente que assim, primeiro gente com o bumba, primeiro gente bombistas e foi judeus, no hotel King George, na Jerusalém, na 1954, se mora que a falhar. Primeiro gente que faz aquilo ali. Mas quem que mata 6 milhões de judeus? Será que é muçulmanos? Não. Mas também, e tem certos que muçulmanos estão fazendo a sociedade. Que é justo. Esse é muito interessante, para não falar. Buna parte, a mim tem um livro mais bonito que a mim tem. A sério, que livro... E de um casal, ele não vai para Angola. Não vai ser festa de despedida,
Então, para dizer tudo o que tem. Então, sim, por uma razão, não tinha mais falar mais do vídeo. Não tenhas ali e não presente de casamento, mas não quero me se desfazer dela. Ele vai falar com uma assim, mas vai me sumar. Não na parte dela. Mil e tal páginas, tão bonito. E uma Bíblia fanta, é uma coisa bonita, bonita, que eu não imaginava que tem na casa. Será que ela não convertia-me como parceiro, parceiro de Cristo? Não. Mas e respeito que tem na parte dela. A mim pode falar, não, mas não na parte disso. Como é que uma parte de uma Bíblia, a mim muçulmano, é tudo, palavra-chave, tolerância. Tolerância. A mim pensa como não religiosos na Bissau, não comissão islâmica, não religiosos tem que ponderar e tem que reformar. Quer dizer, é reformar tudo aquilo lá. Para acompanhar o desenvolvimento. Para acabar a parte de guerra, quando por a parte de Deus. Nem momento o país que está direito, líderes que vão conversar com outro, mas tem que começar para ter eles. A voz para o que não aceita, mas não nega, mas não se socou. O cara diz, bando, essa comissão ali, enquanto não vai conseguir guardar. E tem gente que sai lá de fora, é bem. Aqueles que nunca teve oportunidade na própria antiga Bissau. É bem Bissau. Para cumprir aqui, quinto pilar, diz não. Mas nós agora, não há dúvida em que se minha irmã podia entrar mais ou não. Sinceramente, na série, ó, muito bom para nós. Pronto. Mas, Ezra, que é essencial, mais uma vez, a vós, como sempre, a vós? Recebi chamada de um de membros de comissão, que acha por bem, como ele teria um papel, e vim me explicar a gente o que é que acontece. O que é que acha como é que acontece? Ok? Qualquer religião. Yeah. Qualquer religião, mama do camarada fala. Qualquer que seja a religião, respeite-se. A mim, se tem coisa que acontece como é que é melhor e para ser uma negra, ser muçulmana ou um dia, nunca tem mudar a religião para nada. Mas se tem uma coisa que a mim pode respeitar a religião de alguém. Respeitar a religião de alguém, se for respeitá-lo. A mim, que se vira na que é que leva aqui gente? Que é que leva aqui nós, irmãos muçulmanos? Basta suspender gente com entregar domingos, mãos para era ao Corão. Francamente, na fala voz, sem civil, não ganharam 1 milhão. Sem civil, não ganharam 1 milhão. Então, a nós não tem um papel importante, senhoras e senhores. Não tem um papel muito importante. Uhum. É muito importante, meu amor. Não ouvir o que é que não pode fazer. Tanto, na minha ponta, que é que eu convenci. Nada que eu convenci. Assim, só uma gente escapar. É que você caos que começa. Desde tempo, falou, desde tempo, tu, a gama, tu, a de babo, fofana. Para perder fácil, favor, fato, fofana. Aquela companhia de intermédio que cura mais de 10, 15 dias. Dele tempo tua, estou com noite na independência, porque ele ia curar, ele, e coisa lá, e clérico, ele, e tem um domínio de árabe, e tem tudo o que quinesa. Papa de Fátima Haidra também, primeiro embaixador no país islâmico, o país estava bem entregue. E tinha bolsas naquela altura, vai lá. Gosto que é que mande, manga gente, que gente traz dinheiro sem bolso. A boca não trabalha na Europa. A boca não trabalha na Europa. Dinheiro como mandar para Guiné? Para uma amé, para o papé, para a América. Não tem que dinheiro. Ok. Portanto, a mim, que é Beatriz, que é que mande. Ordem superior, não sei. Mas é muito difícil. Sim, e livro traduzido na português. A minha mãe disse que há aqui perigo de aquilo lá. Boa, como não religiosos da nossa. Não contava já como. Para além de como militares, o livro de facilidade política. Quase não religiosos não quer livro de papel. É que não é papel. Esse momento de facilidade lá, a nós tudo, independentemente do partido político como apoia, vou falar não religioso, não está bom papel. País que está direito. País que está direito. Ok? Alguém manda mensagem sobre mesquita na Londres? Sim, então mesquita, um ou duas, uma mesquita, que tem um imã guineense, que ele é um imã extraordinário. Saído já,
é uma linha extraordinária. Aquela lá não recalenta ninguém. Mas toda a linha que vai a outras mesquitas que está ali. Você tem que tomar muito cuidado. Se o filho começar a ir mesquita ali na Inglaterra, o filho começar a ir mesquita ali na Inglaterra, vai estar controlado. Para você ver mentalidades que ninguém quer. Ok? Primeiro coisa que eu tenho assim neles é para odiar brancos. Número um. Claro que a mim tem que a mim vai ao supermercado semanas passadas, ou mês passado, onde eu falei uma pantira 50 pi para a Ucrânia. Não cobra mal. A mim cobra mal no supermercado, não cobra um milhão normal. Não falar com aqueles. Aqueles que não mataram na África, que não morreram na África. Aqueles que não mataram no Iêmen, que são muçulmanos. O que é que manda a boca fazer a agressão de fundo para mim? Fala, não, ok, olha. Fala, não, fala, fala esse insulto para mim. A minha ingerência, porque é que eu me vesti? Vou nem falar para entrar 50 pi para a Ucrânia. What the hell is going on? Fala, mas melhor não preocupa, boa, vai preocupar. Aquilo é boa guerra que mora em Iêmen, mora em Iêmen. E não, cara, me vira. Mas nós não. Nós temos que tomar muito cuidado com isso. Muito cuidado com tudo as coisas que não papiaram de si. Radicalização tem, é verdade. A nona capo de entrar naquilo. Sobretudo no Guiné, não capo de. Dia que não falar com a nona facilita, a nona acaba. Não acaba. Vai ver o que é acontecer na Sierra Leone, o que é acontecer na Ruanda. Vai ver o que é acontecer até recentemente na Irlanda do Norte. Lá porque esse cristão é outro ali e católico. Protestante e católico. Até dividido a nível de equipas de futebol. Rangers com o Celtics. O capo de vestir uma camisola, o Bayern de lado. Esse recentemente, lá falando nos últimos 10 anos, em Catar, recentemente, na Irlanda do Norte. Como é que a religião é muito importante para a coesão. Agora, quando tem líderes que caem na papia, líderes que caem na papia, que caem na contadinha, que caem na papia, falou como é que faz isso? Então, não tem problema. Ok? Portanto, o que eu vou fazer mais esse, em hóspede, que é o que vai acontecer e que não consegui entrar. Mas não houve outra ocasião para mim. Mas o que, que o senhor me vai fazer para limpar esse nome? E me vai limpar esse nome? E me vai falar como? Sim, eu vou fazer parte da comissão. Mas se é que não passa? Já? Já, e vai lá, mas essa hipocrisia. Essa hipocrisia. A gente namora na África todo santo dia. Como a noite Macron vai lá falar com uma africanos hipócritas. Se a minha banana é presidente de Cusala, como de Tamarus, não comava mal. Não fala hipócrita para tirar voz. Hipócrita para tirar voz brancos. Quer dizer, isso para africanos fazia com uma força de intervenção na Rússia. Alguém falou lá ontem no programa. Não está de acordo com ele. Rússia não volta a reconquistar países da África, porque senão a não ser ingrato, muito ingratos. Se é para ver de Rússia, não independência, não na pena, porque força de vontade se tem boca pura. Vontade com nós, sem razão, se tem ela, então carga. Não na pena. Mas se que aquilo lá, meus irmãos, se que aquilo não é tarabanto, não é independência, que é para ver Rússia. Mas nós não está calado e está partindo com a Rússia, com o Judano. Não sabe, eu com uma amiga gosta. Olhou notícia, cocinado na televisão de Guiné-Bissau. China decidiu financiar alguma coisa, porque ele se para 350 filmes ou episódios de China passa na televisão de Guiné-Bissau para dar algum dinheiro. Se não falar, o que é que não passa? Fala, olha, já não sei assim. China também não busca esse mercado. China não faz um estrago enorme. Hoje eu vi um filme Caminho Hoje. Um filme que está falando Caminhos de Silk. Como é que fala? O que é Silk na português? Para mim, era que olha para ele, vai. Silk. Silk, portanto, de material. Que material viste? Silk. Que caminhos, que rota, que roteiro de comércio. 54 países, de Ásia até África, com China tocando. É comprar aeroporto internacional de Zâmbia. Que ele disse, não.
E tem como calabouço, é calabouço, polícia na Angola, e só chinês. Gente de escutar. Doutor, se não, China desce. Não há jantares gratuitos. Não há jantares gratuitos. Ali que é Baba Anjaibili, sociólogo, e faz parte da Comissão Islâmica. Que é não é para pessoa sobre a Comissão Islâmica, que não vai para a Meca, alguém decidiu como é isso, mas infelizmente não consegui entrar. A vou fazer parte da Comissão Islâmica com Maina. E Maina para questões políticas. A minha olha preparativa, quando eu faço para que dia, que tempo, 2016, 2017, preparativos que a boa fazia para que é que eu fazia para poder mandar gente para Meca, para Meca e cada bom, é bem assim história que contaram manga gente que a convence mas a mim, com alguém como isso está se embaixador já não me recebi mais um viagem no meu programa e vim explicar não serve melhor e que não acredito serve, porque vim no meu programa no papel manga de coisa fantástico. Pela primeira vez, a gente me levaram para um hotel na Pisa, é mostrado como a copia está de um dar e ar, é mostrado como a porta está fechada, como a luz está apagada, como é que ele deveria embarcar no avião, que ele queria fazer. Pela primeira vez, não aconteceu nada. Na cabina. Pensa alguma. O povo precisa de civil, porque senão, se boca contém informações, e está dando lugar à especulação. Na ausência de informação, dá lugar à especulação. Que é que acontece no momento, nunca se vê. E tem gente na Europa ali que não fala como não, me manda, canto 1.000 euros, é para apanhar mais a minha cabeça. Não faço convite, tu vês, não faço convite, para mim explicar o que é que passa. Porque me pensa como, pelo menos a mim, o embaixador Jana deveria vir para explicar o que é que acontece. Não em conferência de imprensa, que é convite manga de gente. Conferência de imprensa que convence manga de gente. Agora, é bom para não obedir na própria massa, pelo menos. E lá, mim está de acordo com a mim, se só que nunca tinha direito. E que tinha nunca direito de desbandar que comissão sem saber o que é que aconteceu. O que é que realmente aconteceu. Vou ter uma página que eu sempre em inglês. whatreallyhappened.com. O que é que realmente aconteceu.com. Porque é algo que corre direito, como a gente vai em Meca. Agora, o que cabe a mim, para mim especular. Mas agora, se você na papia, vou dar espaço de especular. Se você na papia, vou falar de especular, que é como isto, e que importa. Se você imagina a responsabilidade que está assumindo. Nada. Mas é senhor ali, Munir Balde, e me sirva para Manchester. E para ela voluntariamente, fazer parte da comissão, e acabar essa missão, e me sirva, e me se conta essa história lá na Bissau, e que é como aqui vim na Europa ali, para empapiar. Não. Não. É que alguém de responsabilidade. Ele está vivendo, manga danos, e alguém que tem uma boa reputação na comunidade islâmica na Manchester. Boa reputação na comunidade guineense, boa reputação no associativismo e tudo com essa desculpa para dela, só bom. E por mais simplesmente falar com a minha, eu vou caçar a amiga um de 5 ou 6 na minha caminho. Mas e me se limpa esse nome antes de vir para Manchester. E que é a oportunidade no Cateneus. Não espera que um dia. Não espera que um dia. Antes de vir. Porque e cada cura bem, pois vim na Grã-Bretanha e vim na papia. Comandante, eu tenho uma confiança que tem ali, e falam bem no papia. O que vai para explicar, se vão falar, minha irmã, não poupa para partilhar com a gente. Porque manga gente está com interesse de saber o que é que acontece. Manga gente na Europa ali, trabalha horas a fio, limpa casas e banho, compra quartos de hotéis, trabalha na obra. Outros fazem coisas que como é que eu digo, não pode fazer mais. É para a gente ganhar uma meca, minha papa. Quando vai a meca esse ano. Se me falaram com uma bolsa que eu tenho. Então, não é sacrificar. Não é desmerecer boca de não filhos para levar eles McDonald's, tudo, santo semana.
Começou a me matar. Dona desmerecia que leva tudo. Então, e ela comanda. Diz que diz que é contente ao seu dia. É que contente. É que se pega papel. Agora, questão e dinheiro. Não paga dinheiro. Não fala bom, o mundo caiu com o papel na escala. Uma vez vai ser. Com a se calar, quer dizer que sai daí calar. Bom. Mas vai ser. Dá-lhe dinheiro, dá-lhe dinheiro. Boa noite, Lai. Dá-lhe dinheiro, dá-lhe dinheiro. É? Vai ser que o único aí não é papel para parar esse dinheiro. O único ali. Aqui 300 e tal gente que vai. O que o livro vai para. Vai ser que vai parar esse dinheiro. O nome. Portanto, e tem que ser o assim, senhor, irmãos. Não levar com calma. Comissão Islâmica. Comunidade do Iesco. Aqui na conta livre. Vou parar só para ver. Um alguém que me atenta. Vamos lá ver quem é. Oh, já não consegui entrar. Não, não, Júlio. Ibrahim Drami. Bom dia, boa tarde, Lili. Ibrahim Drami. E esse papo foi. E foi imã de Farim durante mais de 20 anos. Ele se vi, e já ligou com o Domingos Simões Pereira, o facto de uma boa parte. E o Alcorão pode ter por lá para ver aquilo ali, queria dizer. É assim, coisas que não tem carta de escudo. Não falar, estamos se dizendo muito obrigado, vamos nem com lembrar, Daniel. Porque tarda que me soube sobre o assunto. Tarda que me se bapapia sobre o assunto. De como alguém partiu do Alcorão, clientes para criar o trabalho. Que para mim uma vergonha. E foi muito, muito infeliz. Muito infeliz. Mesmo. Então, olha, na fala boa, muito obrigado. Muito obrigado mesmo, no fundo do coração. Até outro dia, porque nunca não consegui para ver com minha irmã. Não era para ver com a minha irmã. Seguido para ver. Vamos ficar ali até outro dia. Se Deus quiser, nós estamos juntos. Bom dia. Boa noite. Okay?
Não diz é guerra religiosa. Guerra religiosa. E pior que pode acontecer na Guiné-Bissau um dia. Guerra religiosa. Pior que pode acontecer. Portanto, se alguém, que alguém tenha orgulho, olha meu colega, essa tumba louca, colegas, colegas de geração, não sinto orgulho com eles. Naquela altura nunca tinha quem que é mandinga, quem que é muçulmano, quem que é cristão, quem que é animista. É assim muito importante. E a Miqueca na Piripa tem uma investigação sucinta, uma investigação profunda de que é que aconteceu a viagem que acabou a América para que repetir mais. Se não encontrar aqui déjà vu, que mate um dar de Guiné. O que aqui na pata foi ligado, obrigado mal. Para comer dinheiro, nada que aconteceu, ela mancar a cana quebra, que ela lá é mal. É muito mal. Pelo menos é bias. Para mim, toca com uma parte muito sensível, uma parte extremamente delicada. Que religião. Num dia ou num momento onde é que bolsas de estudos, bolsas de Meca, cadastro, mas nem que custa dar tudo aquilo de 50 e tal anos, mesmo antes da independência. Então, pensa como é merecer algum tratamento, aliás. É merecer para não se ver onde que vai nele, onde que dinheiro vai nele, o que é que acontece? E deve começar, imediatamente, deve falar, fazer uma comissão de inquérito independente. Independente. Nem sempre se vai, é põe na cada partido, é põe um alguém. Na cada partido. É põe muçulmanos, cristãos, não muçulmanos, na que comissão independente, que não vai empossar, fala, bom, o pai vai dizer, o que é que acontece? E não tem que começar a aprender. Porque essa é tragédia. Olha que tragédia. A boca por investigar, a boca vai saber o próprio. Não. Que é de não, irmãos, não papéis, não mano, está na banca. Que não sofre nem momento. Porque a gente quer ter equilíbrio psicológico. Equilíbrio psicológico. Bora imaginar o que vai na cabeça de homem grande, que vai ter aeroporto, é na bimba na galade, é que a bimba inconsciente. Bona imaginou o que é que vai na segunda. Bona imaginou é alguém que está na Inglaterra, que trabalha durante 7 anos, para um dia falar, um dia, ela manda minha mãe para Meca, minha papa para Meca. Tudo que sacrifício, lá na madrugada. Para ir por dinheiro, para mandar para seu filho, para sua mãe, para ir por aí, 4 milhões, ou seja, 6 mil euros. É que é brincadeira, minha irmã. Então, o mínimo que eu vou poder fazer aqui, o mínimo, é para falar com o ali o dinheiro imediatamente, toma dinheiro, está desculpado. Esse mínimo que eu poderia fazer. E depois de falar, bom, nós vamos fazer uma comissão de investigação para poder estancar erros que acontecem. Será que ele é demais, meus irmãos? Será que ele é demais? Não. Mas não tem aqui cultura de deixa andar, deixa passar. É na calagosa, você não passa. Não pode. E nem deve. Não tem como usar papel. Não tem que saber o que é que não passa. Cano politizar. Cano partidalizá-lo, cano tribalizá-lo e cano fazer um bicho de sete cabeças. Essa é matemática. 1 + 1 = 2. Acaba. Até nem usar dinheiro entra. Não é recibo. Ali entra, parece que ainda. Não é que entra naquela conta. Banco dando dinheiro, não torna-se nulos. Porque que dinheiro, se fica no banco, banco não ganha dinheiro cada dia. A mim trabalha na empresa. Não trabalha na empresa de autocarros, como condutor de autocarro.
Se banco, se não ordenar o CACEI, um dia, nas 24 horas, você vê quanto 1.000 euros, 1.000 libras que o banco está ganhando, num dia só, se aquela empresa, tudo, funcionários daquela lá, que vem descobrindo como, de facto, alguém lá na empresa, contabilista em departamento de finanças, está fazendo trabalho. Ah, não, é vencimento é só amanhã, irmão da manhã. 24 horas aqui de dinheiro, 24 horas de mil e tal funcionários, vou nem imaginar, na banco, quanto 1.000 euros, 1.000 libras que está ganhando na banco. É dinheiro também, ele também está até tocando o Carlos, que vem descobrir. Que vai querer? Porque ele é fraude. Agora, imagina 320 e tal pessoas, 6 mil euros que não são deles, dentro de banco. Quanto que pensa que o banco não ganha aqui? Lucro, taxas, quanto que não paga, que não paga, que não ganha? Que não é tio. Então, que não brinca com sentimentos e que não brinca com religião. É isso que acontece aqui a gente. E por acontecer tanto gente que não vai com uma Fátima. Pega consigo também mesmo. Ok? Canal politizado. Canal politizado. Canal dramatizado. Essa questão de preto e branco. Não paga ele seu dinheiro. Senão, maneira que falar na conferência de imprensa, que ela está me outra alternativa, o dinheiro está ali. Próximo ano, e que a pessoa paga nada. Por quê? E por ter tendência de subir. Que é verdade. Tendência de uma meca de subir preço, em vez de 4 milhões, e por ser 5 ou 6 milhões. Mas eu tomei o compromisso com a gente, como, independentemente de preço, com a Arábia Saudita e na Conselha, a boa é o dinheiro ali, o investimento que eu faço já, boa vai. Fica só na boca de Asafel. Boa Asafel, tudo, boa pinta, não tem nem. Um ano te passa rápido. Mas só que terei. Um ano passa rápido. Eu te ganhei para o próximo ano, já não estou falando, não para a América. Mas terei naquela altura. Vou imaginar o aspecto psicológico que está te seguindo. Aquele estrago, que exaustão psicológica que está te seguindo. Quando vai para a América, a gente compra. Não é que não estou não acompanhando a gente. Não fala, vai pedir para mim. Ali, vai pedir para mim. Para ver um bule manga de coisas na terra ali. Vai pedir. Porque vim, o tempo ser primeiro ainda que não vai. Pode falar mantenha. Falar e vinha tudo limpo. Manda na mantenha. O bebê que água de meca. Que o seguinte, ele vivia que água. Não é manga de meca. Que água de meca, o bebê linda. Bom, olha. A botar para dizer que uma boia, bom, pronto, a minha filha, que pecado, que a mãe, então... Não é assim. Aí você tudo lembra. Não está vendo o rubi e aquele água? Está pondo só um bocadinho assim, bocadinho na copo, na coisa lá, na tampa de própria garrafa. O senhor batilo fala aí, bom, a minha hoja esteja limpo. E psicologia. E uma coisa que não pedi o que é? Não cresce, não namore, não deixa os meus filhos. Porque se o cabai para aqui tradição, ela fala com uma data certa. Mas não é como falar, a nós muçulmanos quadros. Não. Não tem que seguir a mesma regra, respeitando outras religiões. Mas se bem como eles também guinantes como nós, eles pensam como nós, e têm essa crença, como andam andando em Londres, um dia eles estão vestidos de branco, mormons, é para andar caminho. Um dia eles desafiam um som. Eles desafiam um som, como se falando para papai, para o mormonismo, falando, não, mas peraí. Falando, mas não tem nenhuma religião. Porque eu não chego a Londres, amigo samba, dos muçulmanos, não com o seguinte tio. Não estava agora. Baba, algum cabana na língua, Bob. Não estava agora na coisa lá, na igreja de Mormons, para jogar basquete. Basquetebol. Com eles. Bom. A nós, fiançando, mas não vai na sua papo, não é entretenimento, né? É tatele basquete, jogar futebol no parque. Um dia que eu não cheguei nessa igreja, não estava na igreja. A mim falou com a mim, primeiro vez que a mim recebi bilhete para o bairro de Charlotte e na bairro da ajuda, na igreja do bairro da ajuda, Padre Neves naquela altura. Então, não cheguei na Londres ali, não vai naquela igreja de Mormon, não sinta que dia
tudo gente chega na dar no mão. Gente chega na dar no mão. Mas agora, me fala samba. Samba falando, e giro, que ele é um fulagiro, samba mbar. Samba falando, minha irmã, não, estamos falando, não. Eu falei, não, talvez a luz é o único preto, né? Ele fala, e fala com. Sabe falar com cuidado. E tem uma coisa que a mim não entende, né? E nota só, gente, chega assim, né? E tem um menino grande boca, leve, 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 leve. Aquilo é uma mão trouxa, aquilo que chega assim. We heard the good news. Não houve boa notícia. Mas falou, olha que chegava na mão, uma boa convertida. Sabe falar com. Sabe falar com. Que não sai junto. Singi como na bamisa. Vai era na bapera na praia do tocado. A vida dessa. Boa boia. Como ele diz, como era convertido, já. A não, a mim muçulmano, não é convertido para ver aqui, para ver dinheiro, e catar dinheiro, nem nada, mas tu vai jogar só aqueles. Você ainda não vindo o caminho. Não entende. Portanto, que tipo de tentação tu tem? E tem maneira como por isso. Outra gente pode arrancar uma carreira daqueles? Ou não é? Porque nunca não combina só aquilo lá. Em caso, como é que vai convencer que gente? Tu tinha que falar de mantenha e tal, que se quer tal, assim. Portanto, essa essência de que é que teremos no mundo. A língua é manga de limpa Beatriz, gente, como eu queria na Bairro da Ajuda. Que tempo na Bairro da Ajuda? Por uma razão ou outra, em caso de. Só com a igreja de Bairro, dia domingo, que te dá o bilhete. Bilhete para baixo do filme de Charlotte na segunda-feira, na escola. Só para ocupar a igreja. Então, a minha mãe disse, ele vai à igreja, queria. Não, vai aqui também. Não faço isso com outros filhos. Assim, tá, né? Padre Neves, raça, e fazer tudo, coisa. Não sinta. Tá? Depois, mesmo a gente na bicha, é na baica de Padre Neves, a mim fala, a minha, para a família, família, ela vai buscar um bilhete. Mas a gente não vai com monsinha, mas também põe a monsinha, não vai. Vou te chegar, um olho é padre. Um olho é padre. Um olho é alguém que tem um trina, um coisa assim, que tem um coisa branca, não pensa comer bilhete. Mas não achar estranho, porque eu vou chegar perto dele. Vou te abrir a boca e te pula, fala, meu bilhete que não pula. Não entende? A mim faltam três gente para padre. Lá com minha guerra para dar dona bem-vinda, está na Londres. E fala, rapazinho, estava com filho de meu caramba. Fala aí. E fala, em que eu não faço minha caule? Fala, lá busca bilhete. E que falando sair daí, dunda nem tirar lá. Não é. Portanto, a nossa não habitua aquilo lá. Não tem, não habitua aquilo lá, aquilo lá. São circunstâncias. Está fazendo grau. E eu começo a falar, bom dia, irmãos. Muito, muito obrigado por Deus abençoar a vós. Não terminar de essa. Infelizmente, nunca consegui te se munir, mas não garanti vós como não é bem, porque a coisa de Meca é uma tragédia nacional. Que não pegar para uma coisa leve, não. É uma tragédia nacional. Olha? Então, olha, a gente. Bom, muito obrigado por Deus abençoar a vós, para este tudo, não é assim, para ter entendimento entre nós. Ok? Então, estamos juntos. Bom dia, boa tarde, boa noite. Kumala sutu kum. Colega, yo, peraí, já agora, peraí. Homem de Aissatu Mbaloka, e de melhores pilotos que tem na Guiné. Aissatu, colega, então, é que hoje eu vou dizer. Vou contar, Aissatu Mbaloka, Lili. Se homem piloto internacional, é também tudo lado. E mora na Dakar, e mora na Guiné Equatorial, e mora em Cacibique, piloto em Cacibique. Aí está tu, colega. Mas é que a Fiona não vou pilotar assim. Como é que é possível? Não tem tanto piloto.
problema de ver caso sério. Avião chegar, aliás, piloto de espaço. Gosto de avião tem, piloto que tem. Vou lembrar de que avião que para tem gosto, piloto de espaço. Eu tô... Aí você é teu colega, olha. É um mundo diverso, eu estou falando assim. Mas esse homem e piloto. Aí você é um homem tão próprio, eu trabalho como ajudante, quer dizer, se vai raro, não? Boi ajudante na avião. Olha lá, esse homem com vingança. Colega. Oh, meu Deus. Ok. Feliz noite para vós tudo. Bom dia, boa tarde, boa noite. Get the mountains to burn.